Pois, é o meu mais recente trabalho, em formato mixtape, tem como título Real. É só o nigga que faz este som, o tipo de som que niggas querem ouvir. Agora diz-me o que sentes. É a primeira vez que eu trabalho com o condutor, portanto, este EP tive o prazer de contar com produções dele e, ao mesmo tempo, uma certa direção, devo dizer que foi algo estrondoso, ou seja, sempre respeitei o trabalho dele, não é? Até acompanhado ao longo dos anos. E agora, ao trabalhar com ele, constatei que, de facto, ele é o condutor. Esse nome não é em vão e foi salutar, foi agradável e o resultado está aí, nas faixas em que ele meteu a mão. E para além do condutor, também contei com outros produtores. Tem beats do DNTC, tenho um beat do Skank Castado e de uma promessa também da cena hip-hop feita cá em Portugal, que é um produtor chamado Bando. A nível das participações, trabalhei com K-Tuda, trabalhei com Young Iz, trabalhei com Eddie Dash, xará Eddie Dash, um artista da Margem Sul. Tivemos uma faixa também com uma energia super explosiva, as pessoas vão poder notar, tem aquela conotação trap, ao mesmo tempo uma mensagem bem presente. E é isso que se passa. Portanto, o mixtape Real resume-se a isso, é rap no seu mais alto nível, ou seja, de uma forma estreita, mostrar o que é que se passa e ao mesmo tempo a mostrar que isso é antecâmara do meu álbum de estreia, que quando chegar a altura eu vou dedicar a falar, mas o projeto é este, o Real, basicamente é para realçar a cena hip-hop, é o meu mais recente trabalho.